Olá! Por quê? Por causa da luz? Olha, galera, isso aqui é uma câmera nova, olha só. Deixa eu ver como é que eu tô no reflexo. Nem são 10 horas ainda. Linguagem rápido, Bob's ao contrário. É Bob's. Ei. Galera, é o seguinte. Eu estou indo pra Florianópolis comemorar o carnaval. Mas antes conta que a gente é muito idiota. A gente ia, olha só, era pra gente já estar no ônibus agora dormindo tranquilamente. De conchinha. De conchinha, enquanto a gente chega em Florianópolis, que é a cidade dos anjos. O que aconteceu? A gente não comprou. Cala a boca. Em vez de comprar online, a gente falou assim, ah, vamos comprar lá, né? Porque meio que São Paulo, tudo funciona. Tipo, carnaval, não vai encher. Eu já fui a Nópolis do carnaval, pelo amor de Deus. E aí, o que a gente fez? Nossa, vamos esperar e comprar lá na rodoviária, a passagem de ônibus. Só que aí a gente chegou lá e... No passagem existem. Então a gente vai ter que ir mais cedo hoje. A gente conseguiu as passagens, tá? Aí a gente vai ter que passar a noite aqui. A gente tá fazendo uma festa no pijama, sem pijama. Agora a gente vai ver uma série do aeroporto onde eles descobrem drogas no aeroporto. Vida boa, vida boa. Vida boa, vida boa, rapaziada. No cineminha. Perdi o busão, mas já. Olha meu pé. Eu tô usando meia. Ah, mano. Não, Léo. Putz. Foi daqui que minha mãe caiu e sofreu acidente. Ah! Que coisa gostosa pra falar enquanto a gente sobe. Que eu tô tão feliz agora. Tô bem mais seguro. Minha mão tá queimando muito. Nossa. Olha. A minha mãe escrevendo em banco. Ela é poeta. É sério, ela faz isso, quer ver? Ah, sua mãe escreve em banco. Pau no cu de quem tá lendo. Nossa, a hashtag dela é um X. Hashtag gratidão. É hashtag, né, na verdade, porque é um X isso aí. Eu ouvi dizer que lá em cima tem um escorregador que leva direto pro mar. E aí você caiu. Foi assim que a mãe dele sofreu um acidente. Como que a sua mãe sofreu um acidente? Ela tava limpando esse bagulho aqui, essa grama aqui, essa porra aqui. Como é que limpa a grama? Alguém explica pra ela que não parece que funciona. Mano, ela é poeta, foi... Não dá pra ver essas coisas pra ela. Foi muito idiota, tipo, ela tava aqui em cima, aí ela tava aqui mais ou menos, ó. Tipo, ela tava cocorada aqui, tá ligado? Cocorada. É, simulação do linha direta. Ela tava cocorada ali em cima. E aí, no que ela foi dar um passo pra trás, não tinha trás, tá ligado? Não. Era simplesmente... Nossa, mas ela... Não, não aqui, ali, ali. Ai, caralho. Não, calma, calma. Eu achei que ela ia... Ali, ó. Aí ela caiu aqui, entendeu? Aham. Uh-huh. Ela caiu de pé e quebrou os dois. Caralho, mas ela... Nossa, se ela caísse ali, ia ser bem mais legal a história. Mas... Conta que foi ali. Ela ia quebrar o cu. Como é que ela quebrou os dois pés só ali, velho? Até o Homem-Aranha pula dali. Cara, pior que... Até o Homem-Aranha pula dali. Eu joguei no jogo dele, é verdade. Não dá pra entender, mano. Parece até um take de cinema. A Denise lá atrás. Mano, mas dá muito pra fazer. Faz tua cerveja, faz uma propaganda. Dá pra fazer o que tu quiser com essa cara. Propaganda da Souza. É da Briogue. Eu não vou mostrar toda, ó. Qual será que é uma cerveja? Qual será que começa com o Brai? A Marbi. Sabia que o Peter Pan que é o vilão e o Capitão Gancho é o herói? Eu nunca assisti Peter Pan. Não. Ah, mano. Só porque eu queria, eu posso falar isso na vida. Eu sei, sim. Por que então? Então fala. Porque o Peter Pan, ele rouba as crianças. Ele sequestra as crianças. Ele sequestra, mano. Vai cativeiro. Filha da com puta. E leva pra terra do nunca. Um lugar nada a ver do nunca. Caralho. Mas aí o Capitão Gancho quer salvar todo mundo e todo mundo odeia ele. Fala que ele é velho, sozinho, acabado. É. É pirata. Ninguém confia em pirata, velho. Mas, porra, ele é um pirata do bem. Igual o Jack Sparrow, que não tem nada do bem. Que não tem nada do bem, na verdade. Guá, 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 guá. Cara, eu não tô filmando. Eu preciso emagrecer o vídeo. Eu também. Sim. Eu também. Eu também. Sim. Eu também. Eu também. É isso que eu quis dizer. Deixa eu pegar meu celular. Você é ridículo, cara. Eu conta pra ridículo. Eles. Nossa, lógico que cara, é. Tá muito perto. Não me filma de cabelo desarrumado. É. Claro, eu não vou filmar, relaxa. Posso.
Não me filma de blusa desarrumada. Caralho, eu tô usando errado. Tô indo embora e tá todo mundo triste, né? Sim! Olha que falso, cara. Falso demais. Tá com zoom na minha cara? Tá bem pertinho. Tchau, gente. Tchau, gachinha. Dirija bem. Dirige bem. Não tomei assim. Caralho, o que foi isso? O detector de mentiras. É o polígrafo, galera. Aí, detector de mentiras agora. Na hora mesmo. Ao vivo. Ai, que popô, pô, tão grandão. Eu tô dando zoom, tirando. Zoom, tirando. Zoom, tirando. Zoom, tirando. Tá tirãozinho. É todinho, bobo. É tirãozinho, trouxa. É todinho, é que escreveram errado. Fazendo takes. Valeu. Tchau, tchau. Desliga isso, vamos pra cama. Ah! Oi, Nina. O Léo podia parar de usar a corda vocal dele por 10 minutos. Hello, girl! Olha isso aqui, ó. 5 de paus. Caralho, quase. 5 de paus. 5 paus? Tem só 4. Calma aí. 5 de paus. É. 10 de espada. Nossa! É, ah, gente, é fácil, 2 de paus. Será que o mestre... Nossa, pode... eu dava o meu piroca, velho. 4 de copas. É... 7 de ouro. Não, não foi? Ah, não, não foi não. E aí, Lê? Não falou nada. Não falou nada. Ela só... A mente dela deixou. É 5 de ouro. É uma carta. Caralho! Ah, temos um gênio. 4 de copas. Eu já falei. Filha da puta! O sapo me tá trolando! What the fuck? 5 de paus. Ah, veja só. 5 de paus. Aê! Aê! Vamos fingir que foi a primeira vez que ela falou, hein? Mano, e aquele tanto de bebida ali? Nada a ver, a gente nem tá tomando. Idiota. Aquilo ali que a gente tá, ó. E o Toninho ali, ó, Rodrigues, que a gente tá tomando. O que que é isso? Água. É bala. Ah, tá. Bala ali, ó. Cara, não esquece de dar like no vídeo, hein? Se você, você tivesse que casar com a Violeta, com a filha do Fenchmirtz, ou com a mina do Danny Phantom. A gótica do Danny Phantom. É. Casa, mata, beija, com essas três. Nossa. Caralho, vou matar... Eu mato a Violeta. Caso com a gótica do Danny Phantom. Mano, o que que ele tá fazendo, velho? Com a Vanessa. Que horror! E o Vanessa, a filha do Dr. Joe Schmitz. Mano, nossa, ela fica com ferbe no final. É verdade, ela fica com ferbe. Eu não gosto. De pá. Eita! De em HD ainda, que bonito. Eita, Cascão! Que pau sujo, só! Ah, velho, ninguém está mais aqui fora. Eu tô. É verdade. Tinha esquecido de você. Deixou um pouco triste. Cala a boca, não deixou eu. É o clipe novo do The Kira Justice, mano. Não! Eu juro, mano. Não, você tá de sacanagem. Um gato. Gato! Miau. Miau. Miau! Dentro de mim! A gente é fã de vocês, dá uma blusa pra gente nesse Kira Justice. Nossa, por favor. Eu usaria fácil na live, fácil. Ela é um exorcista, ela vira a cabeça de 25 graus. Ela é um exorcista, não é nem o espírito. A Sasha é a filha da Chão da Xuxa. Como que é essa da Sasha? A Sasha roeu a roupa do rei de Roma. Não é assim. É, a Xuxa tem uma filha que se chama Sasha e a Sasha fez xixi no chão da sala. A Xuxa tem uma... Tá certo isso? A Xuxa tem uma filha que se chama Xaxa e ela fez xixi no chão da sala. Não deve ser assim. Porque não teria uma palavra com filha no meio de um trabalhinho com um S, X, tá ligado? É sobrinha. Mas não é a sobrinha, mano. Não, mentira. Deve ser tipo a filha da Xuxa. Aí tipo, a filha, o início, aí depois a filha... A filha da Xuxa se chama Sasha. É, deve ser tipo isso. A filha da Xuxa se chama Xaxa e a Xaxa fez xixi no chão da sala. Boa, ele acertou tudo! Ele acertou tudo! Procurei, a Xuxa fez xixi. A Xuxa já namorou o Pelé. Não é assim! A Xuxa fez xixi no chão da sala e a... Hã? A Xuxa fez xixi no chão da sala. Xuxa, é assim. A Sasha fez xixi no... Que nojo, quem faz isso? Xuxa, a Sasha fez xixi no chão da sala. Xuxa. A Sasha fez xixi no chão. A Sasha fez xixi no chão da Xuxa. A Sasha fez xixi na Xuxa do chão. Sala.
Sala! Era isso? Só isso. Sala! Sopa! Sopa! Ah, oh, meu Deus do céu! Vitor Gomes da Perma Vanille! O sapo me tá trolando! What the fuck? O que que aconteceu, velho? Mano, eu tô fazendo muito The Office isso. Eita! Nossa! Eu não sabia que esse era. Da Perma Vanille, Vitor Gomes! O cara é bronze! Ele tem mamilo! Ai, mamilo! Vai tomar no seu cu, você foi embora antes de eu chegar, trouxa. Chama o Luba de trouxa. T-U-R-O, trouxa. Turo. Trouxa. Trouxa essa. Essa aqui. Essa Mike 4, porra. Essa. Ele mentiu pra mim, não. Você falou que ele sabia mais de 4? Ele falou que ele só sabia 4, igual eu. Nossa. Mas eu só sei 4. É que é 4 várias vezes em toda a parte do violão. Sim. Não, é o Luiz, mas falando I, era eu sou dublador profissional. Pessoal, o vídeo já tá bem grandinho já. Eu gravei muito mais coisa lá em Florianópolis. Então, se vocês curtiram o vídeo, por favor, não esqueçam de deixar o feedback aí. Porque, né, se vocês não curtiram daí, não tem por que também eu trazer mais. Só que se vocês curtiram daí, aí eu trago mais, né? É assim que funciona o mundo. Então é isso, pessoal. Obrigado por terem assistido até aqui. Não esquece do feedback. Um beijão pra vocês e tchau. Beijo.